começa da problematização da ideia de ecologia do Ocidente, que está hoje sendo alterada pela introdução da teoria de Gaia, pela passagem à nova era geológica denominada Antropoceno. Nós passamos hoje a ter uma consciência que nós não habitamos mais em cima do planeta, mas nós somos parte de um organismo vivo que logo, na sua teoria, define Gaia. E o aquecimento global, as mudanças climáticas, a crise ecológica contemporânea demonstra claramente que nós somos parte e não existe uma externalidade. Então, isso altera a ideia de ecologia que o Ocidente produziu. Paralelamente a isso, o curso vai abordar a crise da ideia de ação, a sociologia, a ideia de ação também nas ciências modernas, né, que é uma ação do sujeito sempre em direção ao objeto, e vai apresentar uma nova perspectiva de ação sem sujeito e objeto, numa ecologia transespecífica e transorgânica. E enfim, o curso vai abordar a dimensão do ato cognitivo, que é esta nova forma de ecologia que nasce das interações informatizadas e através, portanto, dinâmica de processamento de dados entre diversas entidades.